Queridos irmãos, mais uma vez estamos reunidos para estudarmos a doutrina nesse programa Espiritismo, Evangelho e Educação. Hoje, em especial, nós vamos dar continuidade à reflexão que temos realizado em torno do livro Paulo e Estevão, psicografado por Francisco Cândido Xavier na década de 40, ditado pelo nosso benfeitor Emmanuel. Nós estamos iniciando, nesta noite de hoje, alguns apontamentos em torno do terceiro capítulo da obra citada, que é intitulado Lutas e Humilhações. Na última reunião nossa, no nosso último programa, nós fechamos com o diálogo empreendido por Saulo com Áquila e Prisca. Diálogo esse que foi extremamente importante, primeiro na afirmação dele com ele mesmo, do que remonta às responsabilidades que ele assumiu através da perseguição empreendida aos cristãos. Ele estava quedado, arrependido e convivendo de uma forma anônima com aquele casal que dava a vida pela causa do Senhor Jesus. Ele aprendera muito com eles, até que chegou o momento que ele se sentiu com a responsabilidade de assumir os seus próprios erros. Muito interessante, porque ele então sai do deserto, ele se despede e vai efetivamente fazer uma viagem de volta para Damasco. Muito interessante, porque essa viagem apresenta muitos aspectos interessantes no seu aprendizado. Ele, então, vai efetivamente começar a sua peregrinação. Ele terá a oportunidade, então, de, por exemplo, reencontrar com Ananias, aquele que foi um instrumento para o seu encontro com o Senhor, através da cura que Ananias proporcionara para ele. O encontro com o Senhor no sentido de tirar as escamas, iniciar um procedimento para ver Jesus agora em outras bases. Porque quando ele teve a divina oportunidade de ver Jesus materializado, ele ficara cego. E Ananias foi quem auxiliou na cura física ou espiritual, como queira. Mas era necessário que ele pudesse, então, iniciar o que a gente remonta como os procedimentos do discipulado, os primeiros movimentos. Então ele tem um encontro inesquecível com Ananias. Ananias ajuda-o com alguns apontamentos, com alguns conselhos. E ele, após esse diálogo tão marcante, se empolga e resolve procurar o Sinédrio. Sim, voltar na sua casa. Voltar na casa onde ele lutou tanto para trabalhar, para discutir, para divulgar, debater a lei mosaica. E depois de se apresentar, solicitando a palavra e fazer uma exposição que comovera os expectantes, quando falava com maestria de Moisés, os seus ensinamentos,
falou sobre os profetas, discorreu sobre Isaías, até que ele, de uma forma inspirada, entra na dimensão do Evangelho de Jesus e começa a falar sobre os feitos do Messias. Naquele momento ele causou um grande furor, início desconfiança, depois ódio. Ele quase fora preso, mas busca a sua cidadania romana, a sua condição de doutor da lei, e com a sua sapiência bate de frente com o líder que o aborda. Ele consegue se safar daquela situação e torna espantado ao encontro com Ananias, que acaba por aconselhar que ele saia de Jerusalém, de Damasco, melhor dizendo. Que ele saia daquela situação, porque, por certo, ele iria ser preso. Ele vai, então, empreender um movimento muito interessante para sair da cidade. Depois, ele perpassa caminhos, cidades, até novamente voltar para Jerusalém. E em Jerusalém, ele resolve procurar a Casa do Caminho. A Casa do Caminho. Aquele lugar em que ele sabia residir os cristãos que ele tanto perseguiu, principalmente os discípulos, Pedro, João, Tiago. Naquele lugar onde um dia ele e Sadoc, seu amigo, foram para assistir à pregação do famoso Estevão. E dali, após aqueles incidentes, a sua vida tomara outra dimensão. E vocês todos conhecem o que veio a acontecer. Mas muito importante que, dentro desse movimento, ele, num primeiro instante, quando se revela, se apresenta como Saulo de Tarso, batendo as portas da Casa do Caminho, ele causou um profundo abalo, uma desconfiança muito séria, porque para os discípulos era como se o lobo estivesse de volta. Por mais que os boatos que ele tinha se tornado na pauta das discussões dos discípulos, eles, desconfiados, temiam se não seria aquele procedimento nada mais do que uma armadilha. Então, depois de uma discussão entre os líderes, Pedro, ouvindo Tiago e João, toma uma decisão. Manda falar para Saulo que eles não poderiam recebê-lo. E é muito interessante, porque Pedro, quando toma essa decisão, ele inclusive afirma: se realmente ele se tornou cristão, ele vai saber esperar, ele vai saber compreender os motivos que ele não vai ser recebido. E, por certo, ele voltará, porque o cristão, em essência, luta para adquirir paciência e a perseverança. É muito interessante, queridos amigos, porque essa situação promove o retorno de Saulo de Tarso num outro instante, para pedir a oportunidade de adentrar na Casa do Caminho. E o nosso trabalho dessa noite, e que vai se estender, por certo, por outros programas, até chegar na condição de relembrarmos, junto com Emmanuel, aquele encontro fabuloso
entre Saulo e o seu pai em Jerusalém, né? Então, mas é muito importante então que a gente possa perpassar esse retorno, essa insistência de Saulo para estar com os discípulos na casa do caminho. Então nós vamos abrir a obra citada e vamos encontrar o seguinte texto de Emmanuel na narrativa. Saulo de Tarso bate à porta quase trêmulo. Um dos auxiliares de serviço interno, de nome Prócoro, veio atender solicitamente. Irmão, disse o moço tarsense em tom humilde, podeis informar se Pedro está? Vou saber, respondeu o interpelado amistoso. Caso esteja, acrescenta Saulo algo indecidos. Diz ele que Saulo de Tarso deseja falar-lhe em nome de Jesus. E então, nós vamos encontrar esse momento. Prócoro gaguejou um sim, com extrema palidez. Fixou no visitante os olhos assombrados e afastou-se com dificuldade, sem dissimular a enorme surpresa, para escutar o não. Mais adiante, então, ele fala para o nosso companheiro: tenho os olhos cansados pelo sol do deserto. Podereis fornecer-me um pouco de água fresca? O diácono atendeu prontamente. Daí a instante, Saulo mergulhava as mãos num grande jarro, lavando os olhos em água pura. Voltarei depois. Amargando a fraqueza orgânica, o cansaço, o abandono dos amigos, as desilusões mais acerbas, o moço de Tarso retirou-se cambaleante. À noite, consoante deliberara, Simão Pedro, evidenciando admirável bom senso, reuniu os companheiros de mais responsabilidade para considerar o assunto. Além dos apóstolos galileus, estavam presentes os irmãos Nicanor, Prócoro, Parmenas, Timon, Nicolau e Barnabé. E este último, incorporado ao grupo de auxiliares mais diretos da igreja, por suas elevadas qualidades do coração. Surge Barnabé na história. Com permissão de Pedro, Tiago iniciou as conversações, manifestando-se contrário a qualquer espécie de auxílio imediato ao convertido da última hora. João ponderou que Jesus tinha poder para transformar os espíritos mais perversos, como para levantar os mais infortunados da sorte. Prócoro relatou suas impressões a respeito do pertinaz perseguidor do Evangelho, ressaltando a compaixão que seu estado de saúde despertava nos corações mais insensíveis. Chegada a sua vez, Barnabé esclareceu que, ainda em Chipre, antes de transferir-se definitivamente para Jerusalém, ouvir alguns levitas descreverem a coragem com que o convertido falara na sinagoga de Damasco, logo após a visão de Jesus.
o ex-pescador de Cafarnaum solicitou pormenores do companheiro. Impressionado com a sua opinião, Barnabé explicou quanto sabia, manifestando o desejo de que resolvesse a questão com maior benevolência. E aí, os debates foram se discorrendo. Então, Barnabé traz um depoimento interessante. Amigos, antes da enunciação de qualquer ponto de vista pessoal, conviria refletirmos na bondade infinita do Mestre. E aí ele fez uma bela palestra. Tiago vai fazer a réplica. E a noite vai se estendendo. Então, no final, Pedro sentencia. Desse modo, amigos, proponho convidarmos Barnabé para visitar pessoalmente o doutor de Tarso. Em nome desta casa, ele e Saulo não se conhecem. Valorizando-se melhor semelhante oportunidade, porque ao vê-lo, o moço tarsense nada terá que recordar do seu passado em Jerusalém. Se fosse visitado pela primeira vez por um de nós, talvez se perturbasse, julgando nossas palavras como de alguém que lhe fosse pedir contas. João aplaudiu a ideia calorosamente. Em face do bom senso que as expressões de Pedro revelavam, Tiago e Filipe mostravam-se satisfeitos e tranquilos. E aí veio o combinado, a diligência de Barnabé para o dia seguinte, pois eles aguardariam Saulo de Tarso com interesse. Se de fato sua conversação fosse real, tanto melhor. Barnabé, feliz, abraçou o ex-rabino pela manhã, na pensão que ele hospedara, e ali inicia uma grande amizade. Em seguida, convidou-o a acompanhá-lo à igreja do caminho. Saulo não deixou de hesitar enquanto o outro insistia. Receio, disse o moço tarsense um tanto indeciso, pois já ofendi muito a Simão Pedro e demais companheiros. Só por acréscimo de misericórdia do Cristo consegui uma réstia de luz para não perder totalmente os meus dias. Barnabé insiste, o diálogo continua, para em minutos depois se colocarem a caminho. Um detalhe, Barnabé percebe o penoso estado de saúde do antigo rabino, o temido Saulo de Tarso. Ele estava muito pálido e abatido. Parecia caminhar com esforço, tremiam-lhe as mãos, sentia-se febril. Deixava-se levar como alguém que conhecesse a necessidade de amparo. Sua humildade comovia o outro. Olha que interessante. Que vem a ser uma conversão verdadeira. A humildade comovia. E então, chegados à casa, Prócoro-lhes abriu a porta. Mas desta vez, Saulo não ficaria a esperar indefinitivamente. Barnabé tomou-lhe a mão, afetuoso, e dirigiram-se para o vasto salão.
onde Pedro e Timão os esperavam. Saudaram-se em nome de Jesus. O antigo perseguidor empalidecera mais. Por sua vez, ao ver o Simão, não ocultou um movimento de espanto ao notar-lhe a diferença física. Aqueles olhos encovados, a extrema fraqueza orgânica, falavam aos apóstolos galileus de profundos sofrimentos. Irmão Saulo, disse Pedro comovido, Jesus quer que sejas bem-vindo a esta casa. Assim seja, respondeu o recém-chegado de olhos úmidos. Depois dos primeiros constrangimentos, a narrativa do doutor, que estava cansado e abatido, sobre o seu encontro com o mestre, falou com certa timidez. Necessito entrar numa fase ativa de trabalho, com que possa desfazer meu passado culposo. É verdade. É verdade. É verdade. Que fiz todo o mal à Igreja de Jesus em Jerusalém. Mas se a misericórdia de Jesus dilatar minha permanência no mundo, empregarei o tempo em estender esta casa de amor e paz a outros lugares da terra. Sim, replicou Simão ponderadamente. Certo que o Messias renovará tuas forças, como renovará as nossas, de modo a poderes atender a tão nobre cometimento na época oportuna. Tudo tem hora. Precisamos nos preparar. O hóspede sensibilizou-se, recordando o passado. Sentia-se ferido no seu amor próprio, mas ao mesmo tempo rogava a Jesus o auxiliasse para não desprezar as oportunidades do aprendizado. Aceito. Ficarei convosco enquanto minha saúde necessitar de tratamento. E como se estivesse extrema dificuldade em acrescentar um pedido ao favor que aceitava, depois de longa pausa em que se notava o esforço para falar, solicitou comovedoramente. Prepare o ouvinte. Vamos ver o que ele vai solicitar. Caso fosse possível, desejaria ocupar o mesmo leito em que Estevão foi recolhido, generosamente, nesta casa. O mesmo leito que Estevão foi recolhido nessa casa. Eu vou abrir um parêntese, porque nós tivemos que o nosso objetivo não é ficar lendo, nós estamos aqui para conversar, porque a leitura deve ser feita pelos interessados. Mas logo quando Saulo vai empreender a viagem que ele fez para sair do deserto, depois de despedir de Acla e Prisca, ele se sentiu com as forças renovadas.
A esperança avolumou-se na sua intimidade. E narra Emmanuel que esse revigoramento se deu pela aproximação de Estevão, que sobre as ordens de Jesus passou a assessorá-lo diretamente. E assim o fez por 30 anos consecutivos na história daquela encarnação de Saulo de Tarso. Ele estava sob um influxo irradiador. Pelo envolvimento carinhoso do Marte Estevão. Mas aqui, esse pedido que ele faz de usar o leito em que Estevão esteve, demonstrava intuitivamente o seu reconhecimento quanto à ajuda de Estevão. Possivelmente. Mas o que nos chama mais atenção é a postura humilde do doutor, que também suplicava perdão. Ele queria estar próximo do ambiente íntimo daquele que foi o Marte do cristianismo, que desencarnou fiel ao cristianismo, com amor a Jesus e perdoando-o o que efetivamente promovia na sua intimidade, um sentimento de profundo remorso. Porque ali, convertido ao cristianismo, o referencial para ele, pois não tenha tido a oportunidade de ter assistido o Calvário de Jesus, o referencial de Calvário para ele era o do próprio Estevão, que fazia com que ele meditasse com profundidade no porquê Jesus disse que é necessário dar o testemunho por amor ao Evangelho. São pontos, meus queridos amigos, ouvintes desse programa que tem nos felicitado tanto. Por isso que é líder de audiência. Porque nós estamos aqui para trazer esse cristianismo lá dos primeiros momentos como ponto de referência para a nossa desenvoltura na atual conjuntura desta encarnação. Nós devemos ser gratos, devemos nos curvar diante dos feitos dos nobres espíritos, mas também precisamos de avaliar com profundidade as nossas realizações que fazem parte do livro de nossa vida, para que as experiências sejam motivos de reflexões que possam favorecer mudanças. Este é o ponto fundamental. Que emocionou profundamente Barnabé e Pedro, porque os dois tinham feito um combinado de não tocar, de não abordar aspectos que pudessem fazer com que o pregador Saulo
viesse a lembrar de Estevão. São pontos muito importantes que nós precisamos, nesse momento, refletir. Todos nós estamos diante dos desafios da vida. Nós estamos num momento em que a vida está dizendo para nós: vamos aprimorar, vamos crescer, vamos renovar, transformar. Esse é o objetivo primordial do Evangelho do Senhor. Ouvindo o antigo pescador de Cafarnaum, chegou quase a chorar. Com extrema dedicação, satisfez-lhe o pedido, e assim foi ele conduzido ao interior, onde se acomodou entre lençóis muito alvos. Pedro fez mais, compreendendo a profunda significação daquele desejo, trouxe ao convertido de Damasco os singelos pergaminhos que o mártir utilizava diariamente no estudo e meditação da lei, dos profetas e do Evangelho. Apesar da febre, Saulo regozijou-se, tomando de profunda emoção nas passagens prediletas dos pergaminhos sagrados, leu o nome de Abigail. Que maravilha! Era o amor de sua vida, amor do seu coração, que o nome tinha sido grafado por Estevão. Imaginemos as emoções, imaginemos o que estava acontecendo na intimidade daquele indivíduo que começava uma vida nova. Distante dos corações que ele mais amara. São pontos, queridos amigos, que nós estamos entendendo serem importantes para que todos nós possamos valorizar essa história, entrar dentro da história. Mas o que é fundamental para todos nós: permitirmos que a história entre dentro de nós, para que a história possa efetivamente nos contagiar da vontade no fundo do coração. É como se viesse para a nossa intimidade uma vontade muito intensa de entrar naquele cômodo. Aquele cômodo onde efetivamente nós vamos nos deparar
com essa realidade do rabi, do rabino. Com uma realidade extraordinária de sofrimento, de testemunho, de lembranças, enfim. Ele estava ali com um pergaminho de Estevão, lendo o nome Abigail, gravado por várias vezes. Ali estavam frases peculiares, a dialética da noiva amada, datas que coincidiam perfeitamente com as suas revelações íntimas, quando ambos se entretinham a falar do passado, do pomar de Zacarias. No pomar de Zacarias. Então, são momentos tão interessantes do processo que o coração dele estava como que inebriado de emoções. A palavra coríntio era repetida muitas vezes. Aqueles documentos pareciam ter uma voz, falavam-lhe ao coração de um grande santo amor fraternal. Ouvia-a em silêncio e guardou as conclusões. Guardou as conclusões avaramente. Não revelaria a ninguém suas íntimas dores. Bastavam aos outros os grandes erros da sua vida pública, os remorsos, as retificações que, apesar de verificadas em campo aberto, raros amigos conseguiam compreender, observando-lhe a atitude de constante meditação. Pedro desdobrou-se na tarefa de assistência fraternal. Eram as palavras amigas, os comentários acerca do poder de Jesus, os caldos suculentos, as frutas substanciosas, a palavra de bom ânimo. Por tudo isso, sensibilizava-se o doente sem saber como traduzir sua gratidão imperecível. O tempo foi passando. Logo que entrou a convalescer, já plenamente identificado com a afeição de Pedro, pediu-lhe conselhos sobre os planos que tinham em mente, como enfrentar as situações mais duras dentro das circunstâncias do caminho. De minha parte, disse o apóstolo ponderadamente, não me parece razoável permanecerdes em Jerusalém. Por enquanto, nesse período de renovação. Para falar com sinceridade, há que considerar teu novo estado d'alma como a planta preciosa que começa a germinar. É necessário dar liberdade ao germe divino da fé. Que beleza o ensinamento. Dá liberdade ao germe divino da fé. Na hipótese de tua permanência aqui, encontrarias diariamente, de um lado, sacerdotes intransigentes, em guerra contra o teu coração, e de outro, as pessoas incompreensíveis, que falam nas extremas dificuldades do perdão, embora conheçam de sobra as lições do Mestre nesse sentido. Não deves ignorar que a perseguição aos simpatizantes do caminho deixou traços muito profundos na alma popular. Não raro aqui chegam pessoas mutiladas que amaldiçoam o movimento. Isso para nós
Saulo, está num passado que jamais voltará. Contudo, estas criaturas não poderão compreender assim de pronto. Em Jerusalém estarias mal colocado. O germe de tuas novas convicções encontraria mil elementos hostis e talvez ficasses à mercê da exasperação. Ele ouviu as advertências. Ralado de angústias, mas não podia protestar. Pedro tinha razão. Ali era um ambiente que ele encontraria críticas suaves e destruidoras. Porque o passado cobra mesmo. Aqui no sentido literal, para nós no sentido simbólico. Todos nós estamos sendo cobrados pelo passado. Todos. Mas Simão estava sensibilizado com a transformação espiritual do doutor. Ele o conheceu arrogante, petulante, cruel, intolerante. O que é bonito da história? A gente vê que são dois irmãos, são dois espíritos que se conhecem, que ali passaram a diariamente reatar palestras amistosas. Emmanuel narra que o convertido de Damasco, inteligência fulgurante, revelava curiosidade insaciável a respeito da personalidade de Cristo, dos seus mínimos feitos e mais sutis ensinamentos. Outras vezes, solicitava ao ex-pescador todos os informes possíveis sobre Estevão, regozijando-se com as lembranças de Abigail, embora guardasse avaramente os pormenores do seu romance da mocidade. Aí ele vai ver, ele vai descobrir as atividades do pregador do Evangelho. E inteirou-se então dos pesados trabalhos do Evangelho, quanto no cativeiro de Estevão, da sua dedicação a um patrício de nome Sérgio Paulo. Esse nome tem que ficar guardado para nós. Sérgio Paulo. Da história longa e bela de Estevão, seus sofrimentos. Logo que ele pôde levantar-se da cama, foi ouvir as pregações naquele mesmo recinto, onde insultara o irmão de Abigail pela primeira vez. Os expositores do Evangelho eram mais frequentemente Pedro e Tiago. O primeiro falava com profunda prudência, embora se valesse de maravilhosas expressões simbólicas. O segundo, entretanto, parecia torturado pela influência judaizante. Tiago dava a impressão de reingresso na maioria dos ouvintes nos regulamentos farisaicos. Cartilhas, discursos prontos, persuasivos e, em alguns pontos, escravizantes. Discursos que atendem ao intelecto, mas ficam distante
dos corações. Revelava-se encarcerado nas concepções estreitas do judaísmo dominante. Longos períodos dos seus discursos referiam-se a carnes impuras, às obrigações para com a lei, aos imperativos da circuncisão. A assembleia também parecia completamente modificada. A igreja assemelhava-se muito mais a uma sinagoga comum. Israelitas, em atitude solene, consultavam pergaminhos e papiros que continham as prescrições de Moisés. Saulo procurou em vão a figura impressionante dos sofredores e aleijados que vira no recinto quando ali esteve pela primeira vez. Curiosíssimo, notou que Simão Pedro atendia-os numa sala contígua, com grande bondade. Aproximou-se mais e pôde observar que, enquanto a pregação reproduzia a cena exata das sinagogas, os aflitos se sucediam ininterruptamente na sala humilde do ex-pescador de Cafarnaum. Alguns saíam conduzindo bilhas de remédio, outros levavam azeite e pão. Saulo impressionou-se. A igreja do caminho parecia muito mudada. Faltava-lhe alguma coisa. O ambiente geral era de asfixia de todas as ideias do Nazareno. Não mais encontrou ali a grande vibração de fraternidade e de unificação de princípios pela independência espiritual. Nós vamos ficar por aqui. Na leitura, não se assustem. Inicialmente, peço desculpas pela falha técnica. Hoje nós tivemos muitos problemas face à alteração climática de Belo Horizonte. Na primeira parte, tivemos uma chuva torrencial, o que fez com que faltasse energia. A gravação, a internet, a transmissão, enfim. Mas nós conseguimos retomar de uma forma precária. Por isso a qualidade do trabalho hoje está comprometida e eu peço desculpas para vocês. Mas o que nos chama muita atenção nesse procedimento, nesse texto, é exatamente o ponto que define para nós a observação de Saulo. A igreja do caminho estava modificada. Eu gostaria até de contar uma história para vocês. Nós iríamos entrar hoje no encontro de Saulo com seu pai. Já tínhamos acordado o tema e ele foi divulgado dessa maneira. Mas quando nós estávamos fazendo uma leitura preparatória para hoje, nós passamos exatamente por esse texto. Esse texto foi motivo de um seminário que nós realizamos em várias cidades com o
o temário é Cristianismo e suas histórias. E nós abordamos aspectos da Casa do Caminho para discutir com os companheiros espíritas sobre o nosso compromisso em estudar o livro Paulo e Estevão, para que todos nós possamos, querido irmão, procurarmos associar os nossos procedimentos espíritas. Isso é importante. E eu estou pedindo a vênia para vocês, para exatamente entrar nessa discussão, porque ela é muito valiosa para a gente. Porque como espíritas, como responsáveis pela divulgação doutrinária, nós não podemos esquecer que o referencial da nossa tarefa espírita é a simplicidade dos cristãos. Eu não sei se vocês concordam com a nossa reflexão. Ou seja, nós não podemos abrir mão da qualidade de evangelho nas nossas frentes. Uma casa espírita deve ter como prioridade o atendimento aos sofredores. A doutrina espírita não pode jamais permitir que os adereços asfixiem o atendimento espiritual, o acolhimento a todos aqueles que estão procurando Jesus. Observemos o que o Emmanuel fez questão de registrar: as impressões de Saulo de Tarso, que tinha entrado na Casa do Caminho e ficado embasbacado, incomodado com tamanha simplicidade. Ele nunca viu tanta gente sofrida juntas, se acotovelando para ouvir um homem do povo, sem nenhum título, sem nenhum doutorado. Mas esse homem, ele, envolvido por um magnetismo do próprio Cristo, com o seu olhar, com a sua fala, com a sua bondade, com a sua presença eficiente, afetiva, as pessoas se sentiam felizes, esperançosas, acolhidas, respeitadas. Elas sentiam que alguém olhava por elas. Isto é cristianismo. E essa Casa do Caminho, que ele voltou tão empolgado, porque antes ele foi como uma visita que se tornou intransigente e inimiga. E depois ele caiu em si. E tendo caído na realidade do processo, o que ele mais queria, o que ele mais desejava, era voltar para aquele ambiente para sentir de novo aqueles movimentos lá da retaguarda. Que decepção para ele. Tudo estava diferente. Os poucos sofredores não estavam na assembleia como os religiosos tradicionais,
que se portavam, que se conduziam como os mesmos fariseus da sinagoga. E a mensagem que liberta ficava a segundo plano. Os sofredores estavam procurando Pedro. Pedro mais sábio. Pedro procurava no trabalho a melhor parte, em sintonia com o seu próprio Senhor. Marta e Maria recebendo Jesus em casa. Maria escolheu a melhor parte. Pedro estava escolhendo a melhor parte. E os sofredores também procuravam a melhor parte. Isso nos faz pensar nas nossas casas espíritas. E ao mesmo tempo nos faz lembrar de templos que são construídos, que nós respeitamos, mas erigidos em outras religiões que são obras monumentais de milhões e milhões de dólares, suntuosos de tal forma que há uma seleção prévia para adentrar, não é qualquer um que entra. Aonde estão os sofredores? Qual é a porta que vamos abrir para eles? A casa espírita, teoricamente, poderia ser essas portas. Agora, o que nós vamos oferecer como quanto casa espírita? Ambientes para intelectualizados? Ou propostas para os simples e caídos? Para aqueles que não têm nenhum traje para se esconder, um perfume para despistar, uma moeda para dizer que podem dar alguma coisa. Aonde estão os filhos do Calvário de Jesus? No salão espírita que tem tapete vermelho? Carpete para todo lado, ou pisos de mármore, de pedras suntuosas, os nossos eventos espíritas, como que nós promovemos? Costuma-se cobrar ingressos para assistirmos uma palestra espírita. Nós sabemos que existem eventos que o auditório tem que ser pago. Mas será que nesse público seleto que podem pagar o salão, nós não podemos reservar um percentual satisfatório para levar pessoas que não podem pagar? Certa feita, Chico foi convidado para participar de um evento, e ele foi, os termos eram termos técnicos, e ele foi perguntar como é que era, quais eram as propostas, como é que funcionava e etc. Aí os companheiros falaram, não, inclusive as pessoas pagam para participar. E a sua presença é muito importante. Ele disse assim, mas vai ter alguém que vai pagar para ver o Chico Xavier? Sim, é uma questão de prática, etc. Ele falou assim, o Chico Xavier não vai. O Chico Xavier não participa. Como não participou? Nós não queremos levar aos extremos. Nós vivemos num mundo que as sofisticações vão se apresentando. E existe divulgação espírita para a nobreza também, para pessoas de um poder aquisitivo mais elevado.
Existem expositores espíritas que focam esse tipo de trabalho. Trabalhos valorosos, porque entre o milionário ou o miserável, para Jesus não tem diferença. Quanto a isso, nós não temos dúvida. Mas eu pergunto, eu estou promovendo uma discussão aqui, respeitosa, amiga e fraterna. Querido amigo, evento espírita, evento cristão, se eu vou de terno Armani, ou se a minha calça surrada é que me garante a presença, nós temos que favorecer para que a igualdade se faça. E para que não haja constrangimentos. Porque temos amigos que dizem assim, não, mas o evento é para todo mundo. Mas a gente incrementa tanto e a gente se esquece que existem pessoas simples que não se sentem dignas. Pela condição financeira, econômica, política, de se apresentar em alguns ambientes. Então, eu, como um servo da causa, amigo espírita, que sento aqui com vocês na sala estudando espiritismo, com uma responsabilidade muito séria de tentar oferecer alguma coisa, e não tenho dúvida de que muitos se decepcionam com as nossas singelas participações, mas eu gostaria muito de convidar o movimento espírita para promoções que possam nos colocar aqui dentro do livro Paulo e Estevão, para que a gente possa ter atenção, para que a gente não sinta tristeza quanto Saulo sentiu ao voltar na casa do caminho e ver tudo diferente. Eu não gostaria de voltar na casa espírita e ver Allan Kardec asfixiado. Por palestrantes que se apresentam de uma forma tão solene, tão cheia de protocolos, que nos faz pensar aonde está a simplicidade. Assisti um estudo de um companheiro outro dia, que é um magistrado. Durante o estudo inteiro ele falou da profissão dele. Eu pensei comigo, será que no final ele vai para a porta do centro distribuir cartão? A gente assiste a apresentações espíritas em eventos que envolvem mais pessoas, que o protocolo de apresentação do expositor é alguma coisa que, para quem está começando, promove uma admiração estrondosa pelo tanto que o indivíduo fez, e para outros, meu Deus, eu não vou ser espírita nunca, o que que esse homem fez? Então todos que estão aqui têm essa folha corrida? Eu gosto de falar assim para quem me convida para fazer exposição pelo Brasil afora e para fora do mundo. Na hora de apresentar o expositor, vai precisar do título acadêmico? Certa feita eu perguntei isso para um companheiro, que eu senti ele assim, fazendo perquirições. E eu, de uma forma muito singela, falei assim, precisa do meu título acadêmico lá na hora da apresentação? Ele falou assim, não, é muito bom, o senhor pode me passar a sua profissão, qual escola o senhor formou, etc, etc, etc.
Aí eu disse para ele assim: será que o senhor bateu na porta certa? Por quê? Porque o único título que eu gostaria que fosse valorizado, e é o título que eu luto para ter, é o título de cristão. Me apresenta o Carlos Alberto, se puder até chamar ele de Beto, que resume, né? Aí fica o vulgo Beto. Vai, põe o Carlos Alberto, de repente dá uma etiqueta maior. Mas eu gostaria que o senhor falasse que eu sou de Belo Horizonte, que participo do movimento espírita há algum tempo, que estou aqui para aprender espiritismo. O que nós estamos fazendo com o espiritismo, meu amigo? Agora, isso não é só nos eventos. Nós temos que discutir isso dentro da casa espírita. Porque existem pessoas que se arvoram de ser médiums. Ser inatingível. Chega com segurança e sai com escolta armada. Não tem tempo para conversar com ninguém. Ainda mais se for pobre, se for sofredor. A gente sabe que existem situações e situações, porque muitas vezes você tem que ter um certo cuidado, porque existem pessoas que não têm limite mesmo, isso é, a gente entende. Se deixar, rasga a roupa do orador. Por quê? Se hoje eu não carrego mais o craque do meu time no ombro, porque ele foi campeão, né? E eu não tenho mais tempo, porque eu sou trabalhador espírita, aí não dá para ir mais no estádio para ver o time campeão. Então agora eu carrego os ídolos dentro do movimento espírita da mesma maneira como santificava os sacerdotes lá atrás. E vamos incensando, jogando casca de banana, alimentando vaidades e fazendo de um espiritismo tudo que ele não propõe. Porque os verdadeiros cristãos espíritas, espírita cristão, deveria ser a mesma coisa, nós vamos como que nos distanciamos da essência, que é uma doutrina despersonalizada. É uma doutrina que os líderes deveriam se calar para que a verdade, nossa conduta, muitas vezes é aquela conduta ainda de, com todo respeito, com todo carinho, mas é aquela conduta ainda de que nós gostamos da bajulação, do privilégio, da facilidade. A Marilac de Barbacena está dizendo assim: Carlos, isso é sério. Porque muitas das vezes sinto que Jesus, o Cristo, fica longe, que chega a assustar. As palavras ficam vazias, sem eco, onde os conceitos do Cristo são mais profundos. Marilac, a frase cortou, você me desculpe. Então, é isso que nós precisamos de pensar. É isso que nós temos que conversar com todos os amigos. Outro dia eu falei para um colega meu: meu amigo, que agenda é essa sua, hein? Brincando numa conversa muito amiga. Eu falei: poxa, mas graças a Deus você está com o pique todo, né? Viajando tanto, tanta gente sendo atendida. Mas deixa eu te perguntar uma coisa. Qual o dia que você vai na sua casa espírita? Quais tarefas que você tem feito? Aí eu fui observar
que ele está fazendo do espiritismo profissão perigo. Aí eu disse para ele, não faço não, eu tenho assim, te prezo muito, mas que autoridade que você vai falar de espiritismo se você não nem prática na casa espírita você tem? Você não se permite sentar com as pessoas simples? Que momento em que você enxuga uma lágrima? Ah, as minhas palestras enxugam lágrimas. Eu falei assim, pelo contrário, as suas palestras podem estar fazendo muitas lágrimas serem vertidas, porque os discursos ficam vazios, amigo. Você sabe por que que nós somos convidados a fazer visita no lar? Para atender as pessoas que estão necessitadas? Você já parou para pensar o porquê que nós somos convidados a ir lá no hospital da UPACE, a conversar sobre o Evangelho? O exemplo da visita no lar, o Honório que gostava de bater nessa. O indivíduo acha que está indo levar alguma coisa lá no hospital. Na realidade, ele está indo no hospital para aprender a falar baixo. O Honório dizia isso. Eu achava assim, de uma sabedoria extraordinária. Porque ele chega no hospital, lá naquela ala mais complicada, meu irmão, tenha confiança, Jesus te abençoe. Aí ele está do lado de uma equipe, né? Aí cada um ficamos mais santos que o outro. Aí chega em casa, chega no trabalho, chega na rua, é aquela gritaria total. Ah, mas lá no centro é uma voz aveludada. É uma voz educada, benevolente. O tom vibracional da palavra é alguma coisa assim que comove. Então nós estamos precisando da tarefa para aprimorar. A casa aberta, então falar é aprimorar. A dicção, a expressão, a habilidade da memória, abrir possibilidades intuitivas, conexão com os espíritos, fazer amigos, conhecer lugares. Porque uma das coisas que a tarefa da exposição oportuniza é o conhecer lugares. Agora, o companheiro pergunta assim, Casa Alberto, você pode ir lá fazer uma palestra para mim? Se a gente puder, tiver condições. Aqui, mas eu vou fazer de tudo para encher o salão. Eu falei assim, mas isso é uma tarefa da sua necessidade, não é da minha. Porque eu não vou viajar para falar para número de pessoas. Eu vou tentar divulgar a doutrina espírita para o meu coração primeiro e para aqueles que querem ouvir. Se vai ser 2, 3, 20, 30, 100, 1.000, 10 mil, para mim não faz diferença nenhuma, amigo. Ah, porque tem expositor que me pergunta quantas pessoas que vão para saber se ele pode levar livro para vender. Aí eu pergunto assim, para a instituição, não é? Que ele coordena, que ele milita, que ele representa? É, todos falam isso. Assim, louvado seja Deus. Mas existem outros meios de lutar para preservar uma instituição. Porque na hora que eu estou vendendo um livro, como é que eu estou sendo observado? Esse dinheiro vai para que conta? Agora, eu estou saindo para semear evangelho ou estou saindo para recolher para celeiro? Então são pontos de reflexão que tem tudo a ver. E muitos outros, porque aqui a gente elencou alguns, tem muitos outros que poderiam ser notas de reflexão para cada um de nós. Agora, trazendo para as nossas considerações finais, como é que está a nossa luta dentro de casa, nos nossos relacionamentos? Como é que nós estamos nos conduzindo com os filhos, com os cônjuges, com os amigos de repartição, com os companheiros de doutrina espírita? Estou agindo como Simão Pedro?
tentando observar as necessidades, para tentar promover, facilitar o bem? Ou eu estou me comportando com uma visão periférica, imediatista, social, política, interesseiro? Amigos, o mundo está passando por muitas transformações. A lei de mudança, invariavelmente, ela visita todos. E afirma Emmanuel que a única coisa que não muda na lei de mudança é a mudança. Vamos mudar. Vamos mudar com Jesus enquanto é tempo. No livro Alma e Vida, Maria Dolores, através de Chico Xavier, diz assim: lembrança íntima. Se souberes de alguém que se afastou do bem, nada digas de mal, porque não sabes se a pessoa que se complica ou se atordoa tem algo que lhe agride a limpeza mental. Se escutares na estrada que essa ou aquela criatura vive errada, abençoa, trabalha e silencia, com referência à tentação e à queda, ou à calúnia feroz que a tanta gente enreda, cada qual tem o seu dia. Se vires chaga ou lama, cala-te, faz o bem, a serena te ama. Planta alegria e paz, de tolerância e amparo no caminho, ou do braço leal de algum vizinho, eu preciso e também precisarás. Lembra a fonte que passa a entregar-se de todo, por mais se lhe arremesse pedra ou lodo, ei-la fazendo bem. Seja onde for, recorda, alma querida, que o próprio Deus, o Pai e excelso autor da vida, não despreza ninguém. Não despreza ninguém. Façamos o bem. Se ver lama, acerena-te e ama. No caminho, não esqueça do vizinho. Lembremos que o amor é a única força capaz de sublimar a dor, para que o reino de Deus se estabeleça. Em nome do Redentor. Querido irmão, amigo da Rede Amigo Espírita, companheiro da Rádio Brasil Espírita, o nosso coração se emociona e se enche de alegria, e só nos resta a agradecer a providência divina por estar mais uma vez com você, entrando de uma forma carinhosa, respeitosa, fraterna no teu lar, como alguém que necessita fazer amigos. Sejamos amigos e que de alguma forma possamos trocar experiências para que a doutrina espírita favoreça o nosso entendimento, nos console, para que nós possamos consolar, mas que ela também aponte o caminho a seguir de uma forma clara, objetiva, instrutiva. Mas só nos resta, nesse instante, rogar a Jesus para que perpassar o caminho seja em comunhão com Ele. Porque Ele é o modelo, Ele é o referencial, Ele é o guia, mas também Ele é a luz. E como luz, nos enche de esperança. Jesus,
Fique conosco. Abençoe os nossos familiares e amigos. Proteja a todos que sofrem. E que possamos, na próxima semana, continuarmos o nosso desafio com esse programa Espiritismo, Evangelho e Educação. Convidamos você a estar conosco amanhã às 19h30 no estudo do Livro dos Espíritos, transmitido direto da FIAC Minas. Como também na próxima terça-feira, com o programa Amor e Sabedoria de Emmanuel. Muito obrigado a todos, a vocês da sala Estudando Espiritismo. Mais uma vez agradeço o apoio, a participação. Vamos ver se no próximo estudo nós possamos ter mais participação de vocês com perguntas, com ponderações, para que o trabalho seja mais interativo. Passamos por um momento de estudos de história, história do cristianismo. Mas nós, por certo, voltaremos aos nossos debates. E existe uma promessa para o próximo ano de 2015. O programa, em breve vamos narrar. Vou guardar essa surpresinha no cantinho esquerdo do coração. Nos despedimos dizendo: Ave, Ave, Ave Cristo, sempre. Que assim seja, graças a Deus.